Paixão de Cristo 2008. Essa história ninguém conta melhor do que a gente. Ingressos à venda nas lojas Exposende. Patrocínio Internet Banking Caixa. Clicou, resolveu. Landiaço Assolan. Limpa e dá brilho. Palmeiron, porque paixão tem que ter sabor. Vitarella, sua família é a nossa paixão. Netuno Pescados, todo dia um sabor diferente. De onde és tu? Todo homem que ama a verdade, escuta a minha voz. Nada mais és. Nem mágico! Paixão de Cristo 2008. De 15 a 22 de março em Nova Jerusalém, Pernambuco. Ingressos à venda nas lojas Exposende. Patrocínio Internet Banking Caixa. Clicou, resolveu. Landiaço Assolan. Limpa e dá brilho. Palmeiron, porque paixão tem que ter sabor. Vitarella, sua família é a nossa paixão. Netuno Pescados, todo dia um sabor diferente. Eis o vosso rei. Retire-te, Satanás! Paixão de Cristo 2008. De 15 a 22 de março em Nova Jerusalém, Pernambuco. Ingressos à venda nas lojas Exposende. Patrocínio Internet Banking Caixa. Clicou, resolveu. Landiaço Assolan. Limpa e dá brilho. Palmeiron, porque paixão tem que ter sabor. Vitarella, sua família é a nossa paixão. Netuno Pescados, todo dia um sabor diferente.